Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vou trazer para o canal um unboxing e uma análise do smartphone Galaxy M31 da Samsung. Este celular é um dos que atualmente possui o melhor custo-benefício. Estou com ele há 2 meses e me surpreendeu positivamente. Vale destacar a bateria e a câmera. No final do vídeo eu vou falar da câmera e mostrar as fotos que eu tirei com ele. Mas antes, eu só peço que você deixe o gostei, se inscreva no canal e ative as notificações, pois isso ajuda muito o nosso trabalho. Ele vem em uma caixa básica, manuais e certificados de garantia, carregador, um fone de ouvido bem simples, o cabo tipo C, a chavinha para extrair o chip e mais nada. E aqui o smartphone. Quando esse smartphone foi lançado, a Samsung deu bastante destaque para ele, e ele custava por volta de R$2.000. Porém, depois de alguns meses, era possível encontrar este modelo por volta de R$1.500. Na minha opinião, se você conseguir encontrar ele nessa faixa de R$1.500, é uma excelente compra. Quando comprei, eu não consegui encontrar outro modelo com as mesmas características com esse preço. Nos últimos dias ele voltou a subir de preço um pouquinho. Na data deste vídeo, é possível encontrar por volta de R$1.600. Eu vou deixar na descrição do vídeo links de lojas confiáveis para você comprar este celular. Esse smartphone atende todas as minhas necessidades. Ele possui 5 câmeras, inclusive até faz vídeos em 4K. 128 GB de memória, que para mim é o suficiente. Slot para até 2 chips e cartão microSD de até 1 TB. Reconhecimento facial e leitor digital. 6 GB de memória RAM, tela Super AMOLED de 6.4 polegadas, Full HD+, tela infinita. E a bateria é de 6.000 mAh. 6.000 é muita coisa. Eu costumo carregar ele a cada 3 dias. Dá tranquilamente para você baixar e assistir seus filmes nas viagens sem se preocupar com a bateria. Eu não costumo jogar muito no celular. Tentei me aventurar aqui no Free Fire e o único problema foi o jogador, pois o smartphone funcionou perfeitamente. Vamos falar agora das câmeras, que não são poucas. Considerando o valor deste smartphone, as câmeras me surpreenderam bastante, principalmente a câmera principal. Este celular possui uma câmera principal de 64 megapixels, uma câmera grande angular de 8 megapixels, uma câmera macro de 5 megapixels, a câmera de profundidade também com 5 megapixels e a câmera frontal com 32 megapixels. A partir de agora, veja as fotos realizadas com este aparelho. Todas as fotos foram tiradas com o aplicativo nativo e utilizando o modo automático. Não foi realizada nenhuma edição. Como perde um pouco de qualidade aqui no YouTube, eu vou deixar na descrição um link para você ver as fotos exatamente com a qualidade máxima. Vamos falar da câmera principal primeiro. Quando se trata de ambientes bem iluminados, as fotos ficam excelentes. Em ambientes com baixa iluminação, as fotos ficam muito boas. Eu gostei, pois a câmera pega bastante detalhes e deixa as fotos com cores bem vivas. A câmera principal faz vídeos em até 4K. Em relação a vídeos, a câmera é muito boa, mas não me surpreendeu tanto. Quanto à câmera grande angular, para quem não sabe, ela permite imagens mais abertas. A câmera principal tem 64 megapixels e a grande angular tem apenas 8. É perceptível uma queda na qualidade, mas ainda assim as fotos ficam muito boas. Sempre que possível, é melhor dar alguns passos para trás e tirar a foto com a câmera principal do que utilizar a grande angular. Aí vai uma dica, eu comprei essa capinha e como a lente da câmera grande angular é mais aberta, acaba cortando os cantos da foto. Mas como eu raramente vou utilizar a câmera grande angular, isso para mim não é um grande problema. Vamos falar agora da novidade que é a câmera macro. O objetivo da câmera macro é tirar fotos de uma distância bem pequena.
menos que 5 centímetros, sem perder o foco, mantendo o máximo de detalhes. É uma função bastante interessante, mas a qualidade ainda não fica próxima das câmeras profissionais. Quanto à câmera frontal, excelente. Só para você ter uma ideia, ela também faz vídeos em até 4K. Poucas câmeras de selfie filmam em 4K. No geral, quando se trata de câmeras, este smartphone possui as principais funções, como time-lapse, câmera lenta e foto panorâmica. Conclusão: estou há 2 meses com este smartphone e ele atendeu bem todas as minhas necessidades. Considerando o valor do dólar a mais de R$5, se você encontrar esse smartphone por volta de R$1.500, eu considero essa compra como um dos melhores custo-benefício atualmente. Então é isso, pessoal. Qualquer dúvida ou sugestão, pode deixar nos comentários. Deixe o seu gostei, se inscreva no canal, ative as notificações e até a próxima. Falou!